quando da publicação do edital da Lei de Incentivo à Cultura, lançado pela Secult de Fortaleza, nós que fazemos a Tom Maior buscamos escrever um projeto que contemplasse um grande nome da música brasileira, mas sendo cearense. E de todos que nós imaginávamos de viabilizar, veio o nome de Evaldo Gouveia, um nome consagrado nacionalmente, com todas as origens em sua terra, cantando a sua terra, a sua gente, e cantando o universo musical em todos os segmentos da música. Então, escrevemos esse projeto e, para surpresa nossa, ele foi aprovado na íntegra. O projeto foi denominado Sentimental Demais e aqui nós estamos com a Naira Costa para fazer a abertura desse evento, desse documentário, dessa live, com Evaldo Gouveia e Naira Costa agora cantando a música Sentimental Demais, que leva o nome do projeto. Sentimental eu sou. Sou assim, porque assim ele me faz. As músicas que eu vivo a cantar têm um sabor igual. Por isso é que se diz como ela é. Sentimental, romântico é sonhar, e eu sonho assim, cantando essas canções para quem ama igual a mim. Como eu fiquei cada vez mais sentimental. Essas canções para quem ama igual a mim. E quem achar alguém como eu achei, verá que é natural ficar como eu fiquei, cada vez mais sentimental. Ficar como eu fiquei, cada vez mais sentimental. Possam ouvir essa bela música desse grande menestrel da música popular brasileira,
que foi Evaldo Gouveia. Esse cearense, cidadão de Iguatu, que nasceu em Oroz. Como? Vou explicar. Ao contrário do que todo mundo pensa, Evaldo não nasceu em Iguatu. Evaldo Gouveia de Oliveira nasceu no dia 8 de agosto de 1928, na cidade de Oroz. Aos 3 meses, Evaldo foi transferido para a cidade de Iguatu num caçoar de burro, levado pelo seu avô, o sargento Gouveia, um homem forte, guerreiro e bravo, que foi convocado para ser delegado na cidade de Iguatu, para combater uma família de uns tal rabo de burro que tinha por lá, os Belquiós. E aí o Evaldo foi levado para Iguatu e, aos 3 meses, foi registrado e batizado na cidade de Iguatu. Por isso, Evaldo é considerado um cidadão iguatuense. Evaldo logo teve, muito novo, que vir para Fortaleza com a sua mãe, sua avó e seu irmão. Por motivos familiares, eles migraram aqui para a cidade de Fortaleza. Seu pai foi embora trabalhar no norte como soldado da borracha. E aí começou uma vida de muita luta e muito sofrimento na vida do nosso menestrel. Ele passou fome, passou muita necessidade, teve uma vida muito humilde. Trabalhou como feirante na Feira Livre, próxima à Catedral de Fortaleza. Foi cantor de cabaré. Foi cantor de rádio. E foi também fundador do trio Nagô, que daqui a pouco eu vou cantar. De tudo, Evaldo fez um pouco, mas ele tinha na cabeça só uma coisa. A única coisa, o único sonho que ele queria era cantar, porque Evaldo, já naquele tempo, sonhava. Ele sonhava um dia ser um trovador. Sonhei que eu era um dia um trovador dos velhos tempos que não voltam mais. Cantava assim a toda hora as mais lindas modinhas do meu rio de outrora. Sinha, mocinha de olhar fugaz, se encantava com meus versos de rapaz. Qual seresteiro ou menestrel do amor a suspirar sob os balcões em flor. Na noite antiga do meu rio, pelas noites do rio, eu passava a cantar novas trovas e trovas de amor do luar. E vi então de um lampião de gás na janela a flor mais bela tristizar. Mocinha de olhar fugaz, se encantava com meus versos de rapaz. Qual seresteiro ou menestrel do amor a suspirar sob os balcões em flor. Na noite antiga do meu rio, pelas noites do rio, eu passava a cantar novas trovas e formas à luz do luar. E vi então de um lampião de gás na novena o mais belo em tristezar. Laia, laia, la, la, laia, laia, la, la, laia, laia, la, la, laia, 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 la, la, laia, laia, la, la, laia, la, laia, la, la, laia, laia, laia. Quanta saudade do nosso compositor, quanta saudade do nosso velho menestrel. Mas foi na Ceará Rádio Clube que tudo começou. Foi lá que Evaldo, depois que recebeu corda dos amigos e dos vizinhos, foi se apresentar num festival que tinha todos os sábados na Ceará Rádio Clube.
E ele ganhou. E gostou demais. E disse, eu vou outra vez. E foi outra vez, e se apresentou e ganhou mais uma vez. E assim ele repetiu várias vezes a vitória, cantando na Ceará Rádio Clube. Foi lá que ele conheceu um velho alfaiate, um antigo cantor do rádio, Mário Alves, um cantor consagrado do rádio na época. Mário já era mais velho, uns 10, 12 anos, do que o Evaldo, mas Mário já caiu de paixão pelo Evaldo, pela sua voz forte, pela sua melodia. E o Evaldo acabou um dia, numa madrugada, ouvindo no rádio o trio Iractã cantando, e se apaixonou completamente. No outro dia de manhã, Evaldo foi lá na alfaiataria do Mário Alves e disse, Mário, ontem eu vi uma coisa belíssima, eu vi um trio, trio Iractã, os caras estão indo para o México, excursionar no México, vamos fundar um trio. E o Mário Alves disse, não, Evaldo, você é uma criança, eu já estou velho, já não dá mais para mim. Ele disse, não, vamos. E de tanto insistir, Evaldo convenceu Mário Alves a fundar um trio. Chamaram um terceiro para o trio e formaram o trio Nagô. Foi com esse trio que eles foram ao sudeste do país se apresentar num festival de aniversário dos Diários Associados em São Paulo. Depois foram cantar no programa de maior audiência do rádio no Brasil, na Rádio Nacional, o programa do cearense César de Alencar. Foi a partir daí que Evaldo Gouveia começa a sua projeção como cantor e compositor no Brasil, ganhando o Brasil e, por que não dizer, ganhando também o mundo. Evaldo fez grandes canções, grandes composições como essa que vocês vão ouvir agora. Angústia, solidão, um triste adeus em cada mão. Lá vai, meu bloco vai, só desse jeito é que ele sai. Na frente sigo eu, levo o estandarte de um amor que se perdeu. No carnaval lá vai meu bloco e lá vou eu também, mais uma vez sem ter ninguém. No sábado, domingo, segunda e terça-feira, quarta-feira vem o ano inteiro, é todo assim. Por isso quando eu passar, batam palmas pra mim, aplaudam quem sorrir, trazendo lágrimas no olhar. Merece uma homenagem quem tem forças pra cantar. Tão grande é minha dor, pede passagem quando sai. Comigo só, lá vai meu bloco, vai. Solidão, um triste adeus em cada mão. Lá vai, meu bloco vai, só desse jeito é que ele sai. Na frente sigo eu, levo o estandarte de um amor que se perdeu. No carnaval, lá vai, meu bloco e lá vou eu também, mais uma vez, sem ter ninguém. No sábado, domingo, segunda e terça-feira, e quarta-feira vem o ano inteiro, é todo assim. Por isso quando eu passar, batam palmas pra mim, aplaudam quem sorrir, trazendo lágrimas no olhar. Merece uma homenagem quem tem forças pra cantar. Tão grande é minha dor, pede passagem quando sai. Comigo só, lá vai, meu bloco vai.
assim. Ele era um boêmio, claro. Ele era um farrista. Bebia todas, claro. Passava a noite toda tocando. E numa dessas tocadas que ele fazia nas boates de Copacabana, ele cantava, ele se apresentava sempre numa boate chamada Cangaceiro, de um pernambucano chamado Emanuel. E esse pernambucano disse: Evaldo, é o seguinte, você pode vir aqui todos os dias, comer e beber à vontade. Claro, convite desse ninguém dispensa. Lá vai o nosso menestrel comer e beber. Só que, como ele era consciente, ele fazia o seguinte, quando dava meia-noite, ele subia e cantava algumas canções dele. E sempre ele cantava uma música inédita dele, chamada Deixe Que Ela Se Vá. Sempre estava cantando. Um belo dia, Evaldo está lá na Rádio Nacional, no bar da Rádio Nacional, e vê três pessoas ali conversando e o chamaram, né? Um deles, ei, Evaldo, vem cá, vem cá. Quando ele se aproximou, ele viu que era o Mário Lago. Estava ali Mário Lago, Grande Otelo e Nelson Gonçalves. E o Mário Lago foi e disse, canta aquela música que tu canta lá na boate Cangaceira e diz que é tua aqui, para o Nelson ver. E o Evaldo correu, pegou o violão e cantou Deixe Que Ela Se Vá. Imediatamente, Nelson Gonçalves disse, ô menino, vai ali na RCA Vito e grava lá que eu vou gravar essa música. O Evaldo ficou louco. Naquela época, Nelson Gonçalves era a maior voz do rádio. Mal comparando, era um Roberto Carlos com muito mais força do que Roberto Carlos. Ele era o verdadeiro rei do rádio. O que Nelson gravava virava ouro. Evaldo saiu desesperado, andando pelas ruas do Rio de Janeiro, e foi na gravadora RCA Vito, que ficava próximo à Presidente Vargas, ali, próximo à Central do Brasil. Chegou lá, procurou o diretor da rádio, e aí disse, olha, o seu Nelson disse que eu gravasse essa música aqui, que ele ia gravar. E o cara imediatamente pegou um gravador de fita de rolo de aço, botou lá, e ele gravou a música e ficou ansioso. Diversas vezes, ele cruzava com o Nelson Gonçalves pelos corredores da Rádio Nacional, e o Nelson Gonçalves não falava nem com ele. Ele dizia, ele achava aquilo estranho demais. Vixe, rapaz, esse cara é maluco. Mandou eu gravar a música para ele, que ia gravar para mim, e não fala nem comigo, rapaz. Esquisito esse cara. 6 meses depois, o Evaldo estava na casa dele, lá no Catete, no Rio de Janeiro. Ele morava num sobrado em cima de um bar. E, quando estava tomando banho, ele ouviu umas pessoas gritarem, Evaldo, vem aqui, tua música. E ele botou a roupa ligeiro, desceu. Quando chegou num bar, estava tocando a música Deixe Que Ela Se Vá, com Nelson Gonçalves. Aquilo foi uma das maiores emoções da vida do Evaldo. Ele já começou a chorar ali mesmo. Pegou o bonde, foi direto para a Rádio Nacional, subiu até o 21º andar, onde ficava no edifício à noite, na Praça Mauá. E aí, chegou lá, pediu a moça, Carminha, bota aí para mim para tocar, Deixe Que Ela Se Vá. E a menina foi e botou. E ele disse, quando ela terminou, ele disse, bota de novo, bota novamente. E ele foi, e ela botou. Meia-noite, ele estava aperreando ela, disse, Evaldo, pelo amor de Deus, eu preciso trabalhar, eu preciso programar, fazer a programação da rádio. Ele disse, não, minha filha, bote para tocar, eu só tenho onde ouvir aqui. Nelson Gonçalves gravou Deixe Que Ela Se Vá, Evaldo se consagrou como um dos maiores compositores do Brasil. E, para interpretar de maneira brilhante Deixe Que Ela Se Vá, o primeiro grande sucesso de Evaldo Gouveia, na voz de Nelson Gonçalves, Marcos Café. Se vá, não lhe diga que não, que não. Deixe que ela se vá procurar
outro amor em vão. Mas se um dia, se ela cansar e pensar na maldade que fez, certamente ela há de voltar pro meu lado outra vez. Então, se ela voltar, eu então a sorrir lhe direi que me cansei de esperar e que não posso aceitá-lo outra vez. Diga que não, que não. Deixe que ela se vá procurar outro amor em vão. Mas se um dia ela cansar e pensar na maldade que fez, certamente ela há de voltar pro meu lado outra vez. E quando ela voltar, eu então a sorrir lhe direi que me cansei de esperar e que não posso aceitá-lo outra vez. Se vá procurar outro amor em vão. Mas se um dia, se ela cansar e pensar na maldade que fez, certamente ela há de voltar pro meu lado outra vez. Amigos, e foi com essa linda canção que Evaldo Gouveia bate o centro com Nelson Gonçalves para iniciar uma partida fabulosa na sua carreira musical. E uma coisa interessante, imediatamente ele ganha fama. Uma semana depois, ele está passeando pelo Reduto dos Artistas do Rio de Janeiro, a Praça da Cinelândia, e aí, de repente, chega Noranei para ele e diz: ei, menino, como é teu nome? Evaldo o quê? Ele disse: Evaldo Gouveia. Ele disse: tu não tem uma música daquelas que tu deu para o Nelson, não? Ele disse: eu tenho uma mais bonita. E a Nora gravou. E aí, dois dias depois, ele está lá de novo, aparece um moreninho com o rosto meio estragado e disse para ele: ei, você que é o Evaldo Gouveia? Ele disse: sou. Ele disse: rapaz, me dê uma música. Eu estou gravando, eu estou fazendo até sucesso. Ele disse: não, está certo, eu dou uma música para você. Como é seu nome mesmo? Ele disse: eu sou Anísio Silva. E aí, Anísio Silva grava mais um grande sucesso, Alguém Me Disse. Essa música, Anísio consegue vender, o primeiro disco no Brasil a vender 1 milhão de cópias. Estava se consagrando o grande menestrel da música, Evaldo Gouveia. E vocês vão ouvir agora Alguém Me Disse, na voz de Gilmar Nunes. De novo amor
nova paixão, toda contente. Conheço bem tuas promessas, outras ouvi iguais a essa. Esse teu jeito de enganar, conheço bem. Pouco me importa que tu beijes tantas vezes e que tu mudes de paixão todos os meses. Se vais beijar, como eu bem sei, fazer chorar como eu sonhei, mas sem ter nunca amor igual ao que eu te dei. Conheço bem tuas promessas, outras ouvi iguais a essa. Esse teu jeito de enganar, conheço bem. Pouco me importa que tu beijes tantas vezes e que tu mudes de paixão todos os meses. Se vais beijar, como eu bem sei, fazer sonhar como eu sonhei, mas sem ter nunca amor igual ao que eu te dei. Se vais beijar, como eu bem sei, fazer chorar, como eu sonhei, mas sem ter nunca amor igual ao que eu te dei. Pois é, naquela época os grandes cantores, os grandes compositores vendiam 30 mil cópias de disco. Evaldo, nessa parceria com Anísio Silva, vendeu mais de 1 milhão de cópias. O maior sucesso da história da música brasileira na época. Evaldo teve muitos parceiros, fez mais de 1.200 canções com várias parcerias, mas teve um que ele conheceu na UBC, União Brasileira dos Compositores, um jornalista, um certo jornalista capixaba, chamado Jair Amorim. Aí foi um casamento. Foi um casamento de composições maravilhosas. Eu queria agora lembrar das músicas. São muitas, meus amigos. Mas, se é para lembrar, eu vou pedir pelo menos um aqui. Um grande sucesso. O que queres tu de mim? Que queres tu de mim? Que fazes junto a mim? Se tudo está perdido, amor, que mais me podes dar? Se nada tens a dar, que a marca de uma nova dor. Loucura reviver, inútil se querer, o amor que não se tem. Por que voltaste aqui, cinjando junto a ti? Eu sinto que estou sem ninguém. Que
pensas tu que eu sou? Se julga que ainda vou pedir que não me deixes mais. Não tenho o que pedir, nem sei o que pedir, se tudo que desejo é paz. Que culpa tenho eu se tudo se perdeu? Se tu quiseste assim, então que queres tu de mim? Se até o pranto que chorei, se foi por ti, não sei. Que ainda vou pedir que não me deixes mais. Não tenho o que pedir, não sei o que pedir, se tudo que desejo é paz. Que culpa tenho eu se tudo se perdeu? Se tu quiseste assim, então que queres tu de mim? Se até o pranto que chorei, se foi por ti, não sei. Então que queres tu de mim? Se até o pranto que chorei, se foi por ti, não sei. Então que queres tu de mim? Se até o pranto que chorei, se foi por ti, não sei, não sei. Vem cá, deixa eu perguntar uma coisa. Já falei para você que ele era farrista, tomava todas? Já, claro, né? Não podia esquecer. Também o cara que é boêmio e que vive inspirado para falar do amor em tantas canções, não podia ser diferente, né? O mundo dele era Copacabana, as boates de Copacabana. Ali, Evaldo passava todas as suas noites tocando e bebendo. Chegava em casa por volta das 4 da manhã, todos os dias. E uma coisa interessante, quando ele chegava em casa 4 da manhã, morava vizinha à casa dele, duas prostitutas uruguaias, que ele pensava ser argentinas. E ele sentava ali no sofá e começava a escutar barulho de porta, elas fechando as portas. Elas chegavam do expediente delas, da noite de Copacabana, junto com ele também. E começavam a colocar na vitrola música de Carlos Gardel. E todo dia aquilo embalava o sono de Evaldo às 4 da manhã. Ele deitava no sofá e ficava ouvindo Carlos Gardel das prostitutas uruguaias do lado. Um belo dia ele chegou, sentou, tirou o sapato, esperou Carlos Gardel, que não veio na canção. E aí ele ficou intrigado, foi na porta, botou o ouvido para ver se ouvia barulho de porta, não ouviu. E aquele som que embalava a madrugada dele, o colocava para dormir, sumiu. Ele pegou o violão imediatamente e começou a compor Tango para Teresa. Ontem alguém pôs a rodar um disco de Gardel do apartamento junto ao meu, que tristeza me deu. 6 horas da manhã ele não conseguiu terminar a música, correu com o violão ainda 6 horas, foi para a casa do Jair Amorim. E aí compuseram Tango para Teresa. Rapaz, eu ia adorar cantar, mas eu não sei cantar, vou pedir aqui Marcos Café.
Hoje alguém pôs a rodar um disco de Gardel no apartamento junto ao meu. Que tristeza me deu. Era todo passado lindo, a mocidade vindo da parede me dizer para eu sofrer. Trago na vida agora calma, um tango dentro da alma, velha história de um amor que no tempo ficou. Garçom, põe a cerveja sobre a mesa, bandoneons, toquem de novo que Teresa essa noite vai ser minha e vai cantar para eu sonhar. A luz do cabaré já se apagou em mim. O tango na vitrola também chegou ao fim. Parece lhe dizer que a noite envelheceu, que é hora de lembrar e de chorar. Hoje alguém pôs a rodar um disco de Gardel no apartamento junto ao meu. Que tristeza me deu. Era todo passado lindo, a mocidade vindo da parede me dizer para eu sofrer. Trago na vida agora calma, um tango dentro da alma, velha história de um amor que no tempo ficou. Garçom, põe a cerveja sobre a mesa, bandoneons, toquem de novo que Teresa essa noite vai ser minha e vai cantar para eu sonhar. A luz do cabaré já se apagou em mim. O tango na vitrola também chegou ao fim. Parece me dizer que a noite envelheceu, que é hora de lembrar e de chorar. Calma, um tango dentro da alma, velha história de um amor que no tempo ficou. Garçom, põe a cerveja sobre a mesa, bandoneons, toquem de novo que Teresa essa noite vai ser minha e vai cantar para eu sonhar. A luz do cabaré já se apagou em mim. O tango na vitrola também chegou ao fim. Parece me dizer que a noite envelheceu, que é hora de chorar e de lembrar. É isso mesmo que você está vendo. Um tango. Como um tango? Rapaz, Evaldo transitava por todos os ritmos da música brasileira. Do forró ao xaxado, do tango, a música de samba, o samba-canção, a música de escola de samba. Evaldo transitava em todos os ritmos da música brasileira. E tinha um detalhe.
tudo que Evaldo Gouveia e Jair Amorim compunham virava sucesso, como esse que vocês vão ver agora com a Naira Costa. Acabei de saber que você riu de mim e depois perguntou se vivesse morri, já que tudo acabou. Eu sei lá se você quis de fato saber. Pelo sim, pelo não, abro o meu coração. É melhor lhe dizer: eu sou o mesmo que você deixou. Eu vivo aqui onde você viveu. Existe em mim o mesmo amor, aquele amor que nunca mais foi meu. Por que viver a me humilhar assim? Por que matar essa ilusão em mim? Você e eu somos iguais, não morremos jamais. Você viveu, existe em mim o mesmo amor, aquele amor que nunca mais foi meu. Por que viver a me humilhar assim? Por que matar essa ilusão em mim? Você e eu somos iguais, não morremos jamais. Lá voltamos nós de novo para Copacabana. Para que melhor? Boemia na Lapa? Que Lapa! Boemia do Evaldo era em Copacabana, meu amigo, naquelas boates maravilhosas. Era lá que ele tomava, era lá que ele cantava, era lá que ele se inspirava. E foi na boate Michel um dia que ele estava cantando. E ele cantou uma música e tinha um grupo sentado ao lado na mesa, umas 10, 15 pessoas. E quando ele terminou de cantar, as pessoas bateram palma e pediram um bis. Evaldo foi lá, generosamente, cantou bis, bisou a música novamente. Mais uma vez ele terminou de cantar, o pessoal aplaudiu, pediu bis. Ele mais uma vez cantou. Quinta vez, o Evaldo cantou. Na sexta vez, ele disse, não, aí já estão de gozação comigo. Pedindo bis pela sexta vez, pegou o violão e foi embora. Quando ele foi embora, que foi entrando no carro dele, ele olhou pelo retrovisor, o garçom vinha, chega a gravata, vinha aqui, rodando aqui para o pescoço do cara. Evaldo, por favor, pare aí. Rapaz, o pessoal daquela mesa ali está dizendo que se o senhor não voltar lá para cantar a música de novo, eles não vão pagar a conta, não. Evaldo foi, voltou, sentou na mesa logo e cantou a música. E a música era essa aí, ó, que o Luiz José vai cantar.
Como é que eu posso por ela trocar a emoção de ver Vilma dançar com o seu estandarte na mão e ouvir o meu povo aplaudir, minha escola evoluir, minha ala comigo passar bem melhor do que ela é sair na portela e um samba de enredo no asfalto cantar. Laiá, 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 laiá. Encontrei hoje cedo no meu barracão minha roupa de conde no chão, fantasias de plumas azuis a rolar. E achei em pedaço bem junto à janela o meu pinho quebrado por ela, tal qual sucedeu na canção popular. Bem que eu quis atrás dela sair e brigar, mas depois me lembrei que é melhor ela ir de uma vez e eu ficar. Além do mais, sambista até morrer eu sou, e onde a minha escola foi eu vou. Amor a gente perde, a gente tem amor que vem. Como é que eu posso por ela trocar a emoção de ver Vilma dançar com o seu estandarte na mão e ouvir o meu povo aplaudir, minha escola evoluir, minha ala comigo passar. Bem melhor do que ela é sair na portela e um samba de enredo no asfalto cantar. Laiá, laiá, la laiá, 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 laiá. Mas quando o cara é bom, o mundo conspira para que tudo dê certo. Era a música certa, no lugar certo, na hora certa e o cara certo. Por quê? O cara que estava na mesa chamou e disse: menino, eu vou te levar para cantar na Portela. E o Eval disse: aí vai. Vou. Como é seu nome? Ele disse: eu sou Carlinhos Maracanã, simplesmente o presidente da Portela. Aí, prometido e feito. Isso era mais ou menos, pessoal, em 72 para 73, que ele recebeu esse convite para ir para lá. Em 72, eu estava com 5 anos de idade, porque eu nasci em 67. Então, a minha memória não me deixa lembrar muito. Mas eu tenho um amigo que é historiador, estudioso do samba carioca, e o cara sabe tudo do carnaval carioca. Então, nada melhor do que ele para relembrar esse momento de 1974, quando Evaldo ganhou o Samba Canção da Portela com o Mundo Melhor de Pixinguinha. Fala aí, meu querido amigo Castelo Camussa. Antes de nos reportar ao ano de 74, o ano do Pezindim, temos que falar um pouquinho de 73, quando Evaldo Gouveia disputou pela primeira vez um samba na Portela. O enredo era Passarga, o Amigo do Rei, e Evaldo foi para a final com Davi Corrêa, que era o bam-bam-bam da Portela, e o Davi foi o vencedor. Evaldo se chateou muito, mas o samba do Davi era muito bonito, como o do Evaldo. Ao embarcar na ilusão, senti palpitar meu coração. E lá vem ela na avenida cinquentenária tão florida. Portela, oi, Portela. Era o samba do Davi Corrêa, que foi o campeão.
campeão na quadra para ir para a avenida, como foi. Aí Evaldo ficou magoado, ferido com a derrota, claro. 74 eu volto, como voltou realmente. E malandramente, ele e o Jair Mourinho uniram-se ao compositor Velha, apelido, claro, Velha da Portela. Ele era o presidente da ala de compositores da Portela, foi de 71 a 77, presidente da ala. E eles botaram o Velho na parceria e foram para a final. E ganharam. Causou uma certa revolta na ala de compositores, mas a Portela foi para a avenida com o samba O Mundo Melhor de Pixinguinha. Pizindim, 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 era assim que a vovó Pixinguinha chamava. Era como as vovós chamavam os netos, né? Como ela, a avó dele chamava o Pixinguinha, de pizindim. Mas a Portela não ganhou o carnaval, apesar de ter desfilado de forma exuberante, mas tirou o segundo lugar, perdeu para a Acadêmica do Salgueiro, que estreava um cenógrafo famoso na Escola de Belas Artes, cujo mestre era o Fernando Pamplona, que foi o Joãozinho 30, fazia o primeiro carnaval dele sozinho. Fez no Salgueiro, em homenagem a uma lenda do Maranhão, Incrédem Cruz. Incrédem Cruz, aí, vixe Maria, as pretas velhas se benzem, se arrepiam, ô Xangô, as pretas velhas não mentem, não, senhor. Foi o enredo campeão pelo Salgueiro, primeiro lugar, 74. Então, mas o Pizindim virou hino em qualquer roda de samba, ainda hoje, no Rio ou em qualquer lugar do Brasil, que se fizer uma roda de samba enredo, O Mundo Melhor de Pixinguinha é uma das músicas preferidas. Evaldo ainda participaria em 78 do concurso, ele e o Jair Mourinho, do concurso da Portela interno. Foi o enredo Amor à Brasileira, disputou com consagrados nomes como Noca da Portela e Luiz Airão e venceu. Aí sim, provocou um racha na Portela violento que perdurou por muitos anos. A família do Natal saiu da Portela por isso. O Mazinho, a Vilma, a eterna porta-bandeira nota 10, o Mazinho, o marido dela, o irmão deles, que era o príncipe, foi, eles juntos fundaram a tradição. João Nogueira foi para a tradição, Paulinho da Viola saiu da Portela, mas não foi para a escola nenhuma, ficou lá fora. Saíram vários, a Portela se dividiu. E isso ensejou a que o Evaldo fizesse o samba Perdão Portela. Me perdoa, Portela querida, se um dia na vida eu tentei te exaltar. Se meu samba sem nada de novo, na rua esse povo gostou de cantar. Samba lindo. É, mas voltando ao Pizindim, que é o samba que vai ser apresentado agora, um dos sambas mais lindos que a Portela já levou para a avenida, um dos sambas enredos mais bonitos da história do samba enredo e que marcou a década de 70 para a Portela. Com você, Ulisses. E como meu querido amigo Castelo Camussa falou, O Mundo Melhor de Pixinguinha foi o campeão absoluto em 1974. Essa música ganhou o Brasil inteiro e até hoje é um grande sucesso. E para interpretá-la, Eloy. Lá vem Portela com Pixinguinha em seu altar. E o altar de escola é o samba que a gente faz e na rua vem cantar. Portela, teu carinhoso tema é oração pra falar de quem ficou como devoção em nosso coração. Portela, teu carinhoso tema é oração pra falar de quem ficou como devoção em nosso coração. Pizindim, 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 era assim que a vovó Pixinguinha chamava. Menino bom na sua língua natal,
menino bom que se tornou imortal. A roseira da rosa em botão, Pixinguinha da rosa canção. E a canção bonita é como a flor, que tem perfume e cor. E ele quer um poema de ternura e paz, fez um boquete que não se esquece mais, de rosas musicais. E ele quer um poema de ternura e paz, fez um buquê que não se esquece mais, de rosas musicais. Lá vem Portela, lá vem Portela, com Pixinguinha em seu altar. E o altar de escola é o samba que a gente faz e na rua vem cantar. Portela, teu carinhoso tem meu oração, pra falar de quem ficou como devoção em nosso coração. Portela, teu carinhoso tem meu oração, pra falar de quem ficou como devoção em nosso coração. Pizindim, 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 era assim que a vovó Pixinguinha chamava, menino bom na sua língua natal, menino bom que se tornou imortal. Na roseira da rosa em botão, Pixinguinha da rosa canção. E a canção bonita é como a flor, que tem perfume e cor. E ele quer um poema de ternura e paz, fez um buquê que não se esquece mais, de rosas musicais. E ele quer um poema de ternura e paz, fez um buquê que não se esquece mais, de rosas musicais. Lá vem Portela. Perguntar pra mim, quantos intérpretes gravaram Evaldo Gouveia? Aí é querer demais, né? Rapaz, Emílio Santiago, Ana Carolina, Ney Mato Grosso, Lenine, Rully Iglesias, José Feliciano, foi tanta gente que eu, pelo amor de Deus, eu jamais decoraria. Mas teve um que foi o grande difusor da música de Evaldo e Jair Amorim. Altemar Dutra. Um dia, eu vou contar essa história para você. Um dia, o Sargentelli, aquele das mulatas do Sargentelli, ligou para o Evaldo e disse: Evaldo, vem, dá um pulinho aqui em casa, eu quero falar contigo. O Evaldo disse: não, tá bom. Tomou um banho, pegou o bonde e foi lá. Quando chegou na casa do Sargentelli, estava aquele meninozinho pequenininho, baixinho. Disse: rapaz, esse menino aqui veio lá de Minas, mas ele toca lá no Espírito Santo, canta tudo que é música tua, Evaldo. Esse menino é bom, vai ser um dos maiores cantores do Brasil. Aí o Evaldo deu o violão e cantou uma música minha e ele cantou. Brigas. Rapaz, o Evaldo se emocionou, a lágrima desceu. Ele disse: você vai fazer o quê, meu filho, hoje? Ele disse: não, não tenho nada para fazer não, seu Evaldo. Você está onde? Ele disse: eu estou no subúrbio, na casa do amigo meu. Ele disse: não, você dorme em qualquer canto, é onde o senhor me botar, seu Evaldo. Aí ele foi e levou o Altemar Dutra para a casa dele, ainda jovem. Disse: mãe, tem comida aí? Ele disse: à vontade, meu filho. Então, um amigo meu vai comer aqui comigo. Aí botou uma dose de uísque para o Altemar, e botou uma para ele e foi tomar banho. Quando ele voltou, o Altemar já tinha tomado quase a garrafa toda, né? Tomava todas. Aí ele foi à noite, lá na boate Michel. Lá cantavam, os cantores cantavam, e cantava uma amiga dele chamada Helena de Lima. E o Evaldo chegou lá e falou para o dono da boate: fulano,
Tô com um menino aqui, capixaba. O menino é mineiro, mas toca lá no Espírito Santo. Toca tudo meu, de Evaldo Gouveia. Rapaz, um dos maiores cantores. Arranja um cachezinho para ele aí, bota para ele tocar na noite. O cara disse, não, Evaldo, eu não interesso, não. Não interesso, não. Eu disse, não, rapaz, bote, vá por mim, esse menino é bom. Não interessa, não. O Evaldo disse, está certo, esse aí está morto para mim. Aí esperou a Helena de Lima chegar. A Helena de Lima chegou por volta das 10 horas da noite, ele chamou e disse, Helena, minha filha, eu estou com um cantor aqui, um menino bom e tal, eu queria que quando tu estivesse cantando, tu chamasse e apresentasse para ele cantar umas músicas minhas. Ô, meu filhinho, tudo que você pedir eu faço. Helena de Lima cantou 2, 3 músicas, a boate aplaudiu de pé e tal, aquele negócio todo. Aí disse, olha, agora eu quero apresentar aqui, chamar vocês, um grande amigo meu que está fazendo muito sucesso, meu querido irmão, Evaldo Gouveia. O Evaldo entrou, todo mundo aplaudiu o Evaldo e tal. Ele disse, olha, pessoal, hoje eu não vou cantar, não. Mas eu quero apresentar a vocês aqui um menino que vai cantar aqui. Ele vai cantar aqui umas 2 músicas e vai ser um dos maiores cantores do Brasil. Altemar Dutra, o menino foi e cantou. Aí cantou a primeira, a multidão ficou louca. Evaldo, Evaldo, esse menino tem que ficar tocando aqui. E aplaudiu e cantou outra. Aí o pessoal, mais um, ele disse, não, tá bom, Evaldo, disse, tá bom. Aí quando o Evaldo saiu com o Altemar, o dono da boate correu e disse, Evaldo, eu quero contratar ele. Ele disse, não, o rapaz ali da outra boate da frente já está querendo contratar ele, não é mais não. O Evaldo foi, levou ele para a gravadora. O Evaldo gozava de muito prestígio naquele momento nas gravadoras, porque tudo que ele gravava, tudo que era gravado do Evaldo, virava sucesso. Ele foi e apresentou Altemar Dutra, fez um teste com Altemar Dutra na gravadora, imediatamente fecharam o contrato e Altemar Dutra começou a gravar as músicas dele. Dentre tantos grandes sucessos que o Altemar gravou, você quer saber um? Deixa eu ver aqui. Ah, Brigas. Que tolice nós dois brigarmos tanto assim. Se depois vamos nós a sorrir, trocar de bem no fim. Para que maltratarmos o amor? O amor não se maltrata, não. Para que, se essa gente o que quer é ver nossa separação? Brigo eu, você briga também por coisas tão banais. E o amor, em momentos assim, morre um pouquinho mais. E ao morrer, então é que se vê que quem morreu fui eu e foi você, pois sem amor estamos sós, morremos nós. Maltratarmos o amor não se maltrata, não. Para que, se essa gente o que quer é ver nossa separação? Brigo eu, você briga também por coisas tão banais. O amor, em momentos assim, morre um pouquinho mais. E ao morrer, então é
que se vê que quem morreu fui eu e foi você. Pois sem amor estamos sós, morremos nós. De ser repetitivo demais, não, viu? Mas eu vou repetir uma coisa. Evaldo tinha muitos parceiros. Além de Jair Amorim, Carlos Cola, Paulo César Pinheiro. Ah! Conterrâneo dele, conterrâneo meu também, Fausto Nilo, também tem composições com Evaldo. Composições belíssimas. E tem uma que eu adoro. Evaldo adorava cantar essa música e tinha um zelo por ela espetacular. Vocês vão ouvir agora Esquinas do Brasil com Siribá Soares. Jangadas vêm do mar, janelas dão pro sol, pra ver você chegar. A noite é mais azul, na esquina do Brasil, pra ver você chegar. Na praia de Iracema, ouviram meu poema, feriram minha voz também. Já esquecemos tudo com lágrimas sinceras, e a noite é de cristal. Perdidos de amor, deixamos nossa cor em todos os lençóis que a brisa iluminou com o verde da manhã e as estrelas marinhas. Na minha impressão, daqui onde eu estou, as ondas vão, não voltam mais. Preciso imaginar, jangadas vêm do mar, pra ver você chegar. Na praia de Iracema, ouviram meu poema, feriram minha voz também. Já esquecemos tudo com lágrimas sinceras, e a noite é de cristal. Perdidos de amor, deixamos nossa cor em todos os lençóis que a brisa iluminou com o verde da manhã e as tristezas marinhas. Na minha impressão, daqui onde eu estou, as ondas vão, não voltam mais. Preciso imaginar, jangadas vêm do mar, pra ver você chegar.
na minha impressão. Daqui onde eu estou, as ondas vão, não voltam mais. Preciso imaginar, jangadas vêm do mar, pra ver você chegar. Falar em Paulo César Pinheiro, esse sim, é um dos maiores letristas da música popular brasileira. Parceiro do Evaldo também, já falei. Compuseram mais de 60 canções juntos nos últimos anos. E aí, Fagner, como uma fera da música, ouviu uma das músicas e disse, quero gravar essa aí. E essa é lindíssima, um sucesso, que a gente vai ouvir mais uma vez agora, na voz de Siribá Soares. Preciso de alguém. Quando fiquei só, tudo ao meu redor foi perdendo a graça pra mim. Claro que sofri, quase enlouqueci, nunca me senti assim. Mas depois passou, tudo se acalmou, foi só um momento ruim. Essas fases más, de falta de paz, de insônia e de botequim. Mas cansei de vagar, fiquei farto de bar, de perfume vulgar, cigarro e gin. Eu não tenho ninguém, mas preciso de alguém pra evitar o meu fim. Eu não posso ocultar o que o amor me fez e nem quero passar por tudo outra vez, pra sofrer e chorar mais uma ilusão. Eu me ajeito com a solidão. Eu não quero ficar completamente só, e essa falta de amar também já sei de cor. Só me resta esperar que a chama da paixão volte ao meu coração. Mas depois passou, tudo se acalmou, foi só um momento ruim. Essas fases más, de falta de paz, de insônia e de botequim. Mas cansei de vagar, fiquei farto de bar, de perfume vulgar, cigarro e gin. Eu não tenho ninguém, mas preciso de alguém pra evitar o meu fim. Eu não posso ocultar o que o amor me fez e nem quero passar por tudo outra vez, pra sofrer e chorar mais uma ilusão. Eu me ajeito com a solidão. Eu não quero ficar completamente só, e essa falta de amar também já sei de cor. Só me resta esperar que a chama da paixão volte ao meu
coração. Compositor, era talentoso, era boêmio e era namorador também. Namorou todas as estrelas do rádio que ele pôde na época. Teve várias namoradas, mas foi nessa aqui que ele encontrou o Porto Seguro. Conviveu com a sua esposa há quase 3 décadas, Liduína Lessa. Seja bem-vinda, Liduína. Ulisses, obrigada pelo convite. E obrigada por essa grande homenagem para o Evaldo Gouveia. Sabe? Porque ele é um compositor, um músico, que você imagina, ele é muito bom, foi muito bom, mas vai perdurar para sempre. Porque, além de ser um grande companheiro, sabe? Me fala como é que foi a convivência com a intimidade, na intimidade com o nosso grande compositor, Liduína. Como é que foram esses 30 anos de convivência com o Evaldo? Resume aí para a gente. Gente, é o seguinte, o Evaldo Gouveia, pessoa muito simples, do coração bom, humilde, gostava de ajudar as pessoas, agora muito sério, gostava de fazer as coisas muito direitas. Viu? Então, a minha convivência com o Evaldo Gouveia foi respeitando sempre, sabe, as atitudes dele. Quando ele estava fazendo a canção, eu via que ele estava fazendo, que ele fazia de repente, acordar, pegar o violão. Na época, a gente morava no Rio e em São Paulo. A gente vinha muito aqui em Fortaleza também. Então, ele ficava, pegava o violão, começava a tocar, e eu sempre respeitando. Quando ele vinha fazer, eu vinha bem devagarzinho, subia, eu já sabia que a canção estava nascendo. Então, o nosso convivência, viu, Ulisses, foi de muito respeito um para o outro e muito amor, porque com amor ninguém supera esses 30 anos maravilhosos e que Deus me deu de presente, o Evaldo Gouveia, sabe? E você goza do privilégio de ter testemunhado o nascimento de várias canções, vários grandes sucessos do Evaldo, né? Muitos sucessos. Ele chegava, ele perguntava, fazia a canção, ele me perguntava, Lidu, tu gostou? Tu gostou desse aqui? Esse, adorei, tá belíssima. É assim ou assim? Falei, para mim, que eu sou leiga da música, eu gostei desse aqui, então vai ser essa. Evaldo era assim. Ele gostava de ouvir a opinião de muita gente, assim, no meio de nós, de amigos. Inclusive, eu acho que ele pediu a opinião sua também, né, Ulisses? Com certeza, com certeza. Que o Ulisses escreveu o livro, assim me contou Evaldo Gouveia. E felicidade muito grande ele ter o livro convidar Evaldo para escrever um livro. Já foi lançado. Mas é muito lindo o livro, conta a história dele todinha. E ele é uma pessoa, foi uma pessoa boa e continua sendo, onde ele estiver e está vendo a gente. Eu estou vendo aqui essa foto aqui, os meninos estavam cantando, e eu estava lá atrás só sentindo essa grande homenagem e curtindo as canções. Que ele cantava muito para mim, a gente pegava o violão. Ele fez todo gênero, né? Ele fez forró também, viu, gente? E muito. Ele é extraordinário, viu? Sem comentários para Evaldo Gouveia, grande compositor e cantor, músico e companheiro, e meu amor vai ser sempre. Eu testemunhei uma coisa: sempre que ele fazia uma composição, você que era a gravadora dele, você que cantava as músicas dele, né? É verdade. Gravava as letras? Gravava, porque o Evaldo, há muito tempo atrás, ele teve um problema visual. Ele teve um problema de degeneração macular. Então, ele não via a distância. Agora, ninguém percebia, porque era um homem que ele dizia, assim, Lidu, não deixa ninguém perceber. Ele ficava, o músico tem a sua vaidade, não é? Então, ele dizia, Lidu, tá tudo bem? Eu disse, Lidu, vai na frente. Tu vai, quem tu vê na minha frente diz quem é. Tem pessoas tal, tem pessoa tal nos shows dele, né? Que nós andamos a todo o Brasil, eu conheci muita gente boa. Inclusive, quando as pessoas sabiam que ia ter essa live de Evaldo Gouveia, todo mundo queria participar, me ligar de Brasília, me ligar de São Paulo, me ligar do Rio para participar. Eu disse, gente, vai ser gravado e no dia seguinte vamos passar, porque muitas canções, muitas coisas lindas que Evaldo Gouveia fez, né? E vai a vida toda, vai todo mundo homenageá-lo, porque
É muita canção, gente. 1.200 canções total. Parceria, vários parceiros, como o Ulisses falou, né? E no finalzinho foi o nosso grande Paulo César Pinheiro. Fausto Nia, ele fez duas canções com o Fausto aqui. Ele fez com o Carlos Cola, ele fez com outros músicos que não agora estão falhando a momento. Um lá de Brasília também, que fez muitas canções para o Fagner. Cloudo Ferreira. Cloudo também foi, Ave Maria, maravilhoso, grande letrista. E outros, e outros, e outros, que todos queriam fazer música com Evaldo Gouveia. Evaldo era o compositor, fazia melodia. E as letras, ele sempre tinha um poeta, um letrista, que queria participar. E ele, Evaldo, ele sempre nunca deixava o letrista ficar sozinho, ele dava opinião. Não, fica melhor assim ou assim. Jair Amorim, eu conheci Jair Amorim. Jair Amorim foi uma pessoa maravilhosa, tranquilo, capixaba, tudo. Eu conheci ele, Paulo César Pinheiro, todos os grandes companheiros de música de Evaldo eu conheci. Aí, graças a Deus, é um respeito. Até hoje eu tenho muita comunicação com Paulo César Pinheiro, viu? Grande, grande Paulo César. E Fausto também, grande Fausto. Amor no meu coração às pessoas que estavam sempre perto de Evaldo Gouveia. Eu vi a felicidade dele quando fazia uma canção nova, que cantava a canção dele. É por isso que eu falei com a Naira, com os meninos, que sempre cantem Evaldo Gouveia, porque não vai morrer nunca. Evaldo vive. Evaldo vive para sempre. E nos coisas de leito de morte... que ele estava já ruimzinho, que ele teve um AVC isquêmico em São Paulo, a gente foi gravando o programa do Rolando Boldrin em São Paulo, e ele falou, Lidu, eu estou não passando bem, depois nós chegamos e disse, vamos ao médico, ele não precisa, não queria ir ao médico, ele disse, vamos, meu irmão, ao médico, para ele ver o que é isso. Aí, quando ele foi, ele chegou bem, estava com pneumonia, a gente fazia um show em São Paulo, na mesma semana, tinha vindo do Rio. Chegando em São Paulo, aí ele falou... Lidu, aí passou mal. Nós tivemos um almoço com amigos, ele passou mal, aí falou, Lidu. Aí eu disse, não, vamos ao médico. Vamos ao médico. Só que era uma pneumonia. Mas dentro do hospital ele teve um AVC isquêmico. Lúcido, viu? Ficou lúcido até perto de falecer. Mas Deus não quis que ele ficasse com a gente, ele foi fazendo canção lá em cima com outros parceiros, amigos, e já estão com Deus, né? E eu estou... feliz, muito feliz por essa grande homenagem para Evaldo Gouveia. Obrigada, gente. Lidu, como eu falei aqui, eu vi você cantando várias músicas do Evaldo, ele tocando e você cantando. E eu queria pedir para você encerrar essa homenagem cantando uma música que eu adoro dele, Analista de Boêmio. Agora, antes, eu queria... fazer uns agradecimentos. Eu queria agradecer ao Ministério da Cultura do Brasil, através do governo federal, e da Prefeitura Municipal de Fortaleza, que, através da Lei Aldir Blanc, deram alma a esse projeto. Não seria possível a realização de um projeto como esse se não fosse a força do Ministério da Cultura e da Prefeitura Municipal de Fortaleza, através da Lei Aldir Blanc. Obrigado, governo federal, obrigado, governo municipal de Fortaleza. E eu queria que você nos brindasse aí com Analista de Boêmio. Analista de Boêmio, Evaldo Gouveia e Carlos Cola. Carlos Cola. E Evaldo Gouveia foi homenageado no Carnaval de Fortaleza em 2015. E ele me pediu para cantar essa canção. Eu disse, Evaldo, eu sou advogada, eu não sou cantora, mas eu quero que você cante. Aí está bom, meu amor, tá bom, vou cantar. E nasceu Analista de Boêmio, cantado por Lidu. Bom, vamos lá, obrigada, Lidu. Vamos lá. Obrigada. Vamos lá, gente. Não fale mais de solidão, não fale não,
quero saber é de alegria, no coração, com um copo de cerveja em minha mão, um sorriso de mulher e uma canção. Se aquele sonho se acabou, outro virá na ilusão de um novo amor que Deus mandar. Vai acontecer, quem saberá? Analista de boêmio é a mesa de bar. Em vez de sofrer, o melhor é cantar. E quando a noite terminar, é mais um porre pra curar. E se ela não telefonar, a culpa é da bebida. Deixa rolar, deixa pra lá. Vamos beber, vamos sambar. Porque viver é uma eterna despedida. Mais de solidão, não fale não. Quero saber é de alegria no coração, com um copo de cerveja em minha mão, um sorriso de mulher e uma canção. Se aquele sonho se acabou, outro virá na ilusão de um novo amor. E Deus mandar, o que vai acontecer, quem saberá? Analista de boêmio é a mesa de bar. Em vez de sofrer, o melhor é cantar. E quando a noite terminar, é mais um porre pra curar. E se ela não telefonar, a culpa é da bebida. Deixa rolar, deixa pra lá. Vamos beber, vamos sambar, porque viver é uma eterna despedida. Lá, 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 lá. Vamos, turma, lá. Lá, lá, grande Evaldo Gouveia. Lá, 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 lá. Obrigado, Evaldo Gouveia. Obrigado. Sentimental eu sou. Eu sou demais. Eu sei que sou assim, porque assim ele me faz. Músicas que eu